maior problema do estado é que, tal qual um paciente de hospício, ele acredita possuir superpoderes, podendo violar as regras da natureza como bem entender. O Estado brasileiro, no entanto, não está satisfeito com seus delírios atuais. Pretende aumentar o espectro dos seus poderes sobrenaturais para dois campos que a física considera praticamente inalcançáveis. E parece estar conseguindo. A partir de 26 de maio de 2014, viagem no tempo e teletransporte passaram a ser oferecidos de graça a todo e qualquer cidadão brasileiro. Obviamente, a tecnologia está nos seus primórdios e ainda tem suas limitações, de tal modo que você, pretenso candidato a Marty McFly do De Volta para o Futuro, pode escolher apenas um destino para suas aventuras, a Rússia de abril de 1917. Em compensação, prepare-se. Graças ao Estado brasileiro, você está prestes a enfrentar a experiência soviética em todo o seu esplendor. A máquina do tempo que nos leva de volta a 1917 tem um nome no mínimo inusitado. Chama-se Decreto número 8.243, de 23 de maio de 2014, que aí denominaremos apenas de Decreto 8.243 ou Decreto. Este vídeo se destina a investigar o seu funcionamento, ou mais especificamente, quais as modificações que esse decreto introduz na administração pública. Também farei algumas breves considerações a respeito da analogia que se pode fazer entre o modelo Corelli instituído e aquele que levou à instauração do socialismo na Rússia. Trata-se, no entanto, apenas de uma introdução ao tema, que, pela importância que tem, com certeza ainda gerará muitas discussões bem aprofundadas. We'll be right back.